Fala galera, tudo certo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje o vídeo vai ser, galera, impressões ao dirigir o Celta. Bom, esse vídeo, galera, eu mostro pra vocês, tipo assim, eu entro no Celta e falo pra vocês como que ele é, a impressão que eu tenho ao dirigir ele, a diferença dos outros carros, a diferença que você vai sentir quando você pegar esse carro pra dar uma volta, né? Então, vamos lá pro vídeo, vamos iniciar aí o vídeo, tá? Antes, se você puder, se inscreve no canal, não se esquece, tá? Se puder deixar um like pra gente também, isso vai ajudar bastante. A gente tem o PicPay, que a cada R$5 que você doar, você ganha um número pra participar de um sorteio, tá? De um filtro esportivo que a gente tá fazendo aí, tá? Tô testando um ângulo novo, não sei se vai ser legal pra vocês. Se vocês curtirem, eu continuo nesse ângulo. Só que os outros vídeos vai ser em ângulos diferentes. Então vamos lá. Bom, já entrando no carro, tá, eu tô no Celta, só pra vocês saberem, eu tô aqui no Celta. Esse aqui é o Celta Life, é o famoso Celta pé de boi, que é aquele Celta basicão, né? Aquele Celta sem, assim, sem direção hidráulica, não tem ar condicionado, não tem nem ar quente, duas portas, para-choque na cor, não é na cor do carro, é aquele para-choque de plástico que não é pintado. Então é a versão mais básica que tem do Celta, tá? É a versão basicona, é o basicão do Celta, que o pessoal chama de pé de boi, né? Aquela versão sem muitas, muito adicional de nada, né? E galera, bom, a primeira impressão que você vai ter do Celta, vou fechar a janela aqui pra não atrapalhar. A primeira impressão que você vai ter dirigindo esse Celta vai ser a questão das marchas, tá? As marchas do Celta, elas são muito curtas em relação com os outros carros 1.0. Por exemplo, Uno, Gol, Clio. Não sei, o Clio 1.0, nem sei se é o Clio 1.0. Mas assim, esses carros 1.0 que vocês conhecem assim, mais ou menos da mesma época, você vai ver que a marcha do Celta é bem curta, tá? Eu tô aqui no exemplar de 2010, tá? Que é a versão já VHC. Então, nesse motor VHC você vai ver como que a marcha é curta. No motor MPFI é da Volkswagen. No motor MPFI, né? MPFI. Não é, mas é aquele motor antigo, galera. Aquele motor do Corsa, tá? Eu esqueci mais ou menos a nomenclatura aí do motor, mas é mais ou menos isso aí. Nesse motor, galera, a marcha não é tão curta igual desse aqui, igual dessa versão VHC, tá? Mas também não é das marchas mais longas, tá? Mas nessa versão, galera, por que que a marcha é curta? Por conta de desempenho do carro. Nesse carro ele tem um ótimo desempenho. O torque dele em alta rotação, só que por conta das marchas ser curtas, né? Não parece que o torque dele em alta rotação, parece que é em baixa. Então, tipo assim, a primeira coisa que você vai perceber nesse carro é as marchas curtas. A segunda coisa, galera, a direção dele é bem pesada quando parado, só que bem leve quando te tá andando. Ela chega a ser até mais leve, por exemplo, que a do Prisma. E a do Prisma é hidráulica, tá? No caso, quando tá andando. Se você fizer umas curvas, tipo assim, mais parados e tal, você vai ver como que ela é dura. Mas agora, na questão de tá andando, ele tem uma direção bem levinha, tá? Você já percebe isso logo de cara. A terceira coisa é mais no acabamento do carro, tá? Ele é totalmente plástico, tá? É um Prisma hatch, ou no caso, o Prisma é um Celta sedã. Outra coisa também que você consegue perceber bastante nesse carro é o seu acelerador. Porque o acelerador desse carro, galera, ele é muito sensível. Ele é sensível até demais, tá? Você pisou assim, você vê que ele anda bem. Que qualquer pisadinha, na verdade, você vê que ele anda muito bem. Ele é até mais sensível do que o do Prisma, por exemplo. E ele, tipo assim, ele é mais longo, né? O acelerador é mais longo. O do Prisma, por exemplo, você pisou, no caso deve ser 1.4, você vê que você pisar muito, você não consegue pisar tão fundo. Agora do Celta não, você pisa bem fundão, né? Só que assim, qualquer. Se afundar um pouquinho do pé, tiver numa rotação boa ali do motor, você consegue ver que ele estica bem mesmo assim, por conta da marcha curta do carro também, como eu falei pra vocês, né? Tipo assim, galera, ele não tem freio. Tipo assim, não é que ele não tem freio. O freio dele é bem ruim por conta de ser um carro 1.0. O carro 1.0 geralmente tem um freio ruim. E outra coisa também que você vai perceber é que esse carro é bem ágil, mesmo sendo 1.0. Ele, por exemplo, assim, não, em alguns carros, se você colocar lado a lado e acelerar, ele vai sair na frente, tá?
Agora, uma coisa assim que eu diria ser ruim nesse carro, galera, é a questão da troca de marcha. Por quê? Outra coisa também, falando das marchas curtas, você vai estar todo momento trocando de marcha nesse carro, todo momento. E se você quiser andar mais economicamente, você vai ter que, por exemplo, eu estou acostumado com carros mais potentes, eu estico esse carro até 4 mil giros. Se você quiser dirigir tipo mais economicamente, você vai ter que esticar ele um pouco menos do que o normal. Então vai fazer que você acabe mudando muito marcha, tipo, fazendo muito jogo de marcha no carro, né? Mas assim, galera, se não fosse essas marchas curtas, o Celta não ia ser um carro 1.0 eficiente, tá? Ele ia ser um carro 1.0, por exemplo, assim, vamos falar do Palio, que ele tá na frente. Ele é bom, é um carro bom. Só que se você precisar de mais força, você vai ter que ficar reduzindo muita marcha. Esse aqui não, entendeu? Esse aqui você não precisa reduzir tanta marcha por conta, já por causa disso, né, que eu falei, né, pra vocês. O que mais que eu posso falar pra vocês, galera, do Celta? A embreagem dele, ela é a mesma embreagem, quer dizer, bem parecida na verdade com a embreagem do Prisma, tá? O Prisma é o carro que a gente sempre, que a gente traz no canal aqui, bastante tempo a gente traz aqui no canal. E tipo assim, você consegue perceber que é bem parecido, cara. Na verdade não muda muita coisa. Provavelmente deve ser a mesma, deve ser basicamente a mesma embreagem, sei lá. Pode ser que eu esteja errado, mas... você percebe que ela é bem funda, não é aquelas embreagens que você só dá aquela pisadinha já. Uma embreagem que eu achei, tipo, diferente dessa aqui é do Corsa. A embreagem do Corsa, principalmente os mais antigos, ela é bem diferente desse aqui. Do Gol também é bem diferente, galera. O Gol, eu acho que o Gol que tem a embreagem mais diferente desse aqui, tá? Desse carro. Então se você pegar, por exemplo, um Gol, você vai ver que a embreagem dele é bem mais curta do que a desse carro. Eu tô falando curto não no caso da hora que você pisa, mas tipo assim... Você pisa e você consegue levar o pé muito mais fundo, por exemplo, do que o Gol. O Gol não, você pisou, já tá já ali, já dá aquela pisadinha, já você sente que ele bate ali no... que ele já vai ali pro neutro, né? Bom, galera, eu acho que eu trouxe pra vocês aí as impressões do carro. Ele é um carro gostosinho de andar, como ele é um carro pequeno, você consegue ultrapassar bem. Ele é legalzinho também de andar na pista, tá? Eu vou fazer um vídeo pra vocês aqui na pista com ele. Vou fazer agora já. Eu gosto bastante do Celta. Eu acho ele um carro muito eficiente, tá, no trânsito. E por mais que seja um carro básico e tipo um carro que não tem tanta segurança, que o Celta é um dos carros menos seguros de todos. É assim, galera, eu gosto desse carro, eu acho que ele é um carro bem eficiente pro trânsito. As impressões, ele é gostoso de andar, por mais que ele seja um carro 1.0 daqueles mais durão mesmo, tipo aqueles mais basicão, tá? Ele é mais macio que o Uno também, mas assim, não é um comparativo agora. Agora é pra ter as primeiras impressões. Eu já trouxe pra vocês, espero que vocês tenham gostado, tá? Se puder, se inscreve no canal, deixa um gostei, galera. Isso ajuda bastante a gente, tá? A trazer mais vídeos pra vocês. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo e... falou!